outro lado, vai. Tá. Ai, como eu sou idiota. Capitão Brandão, ao seu dispor. Vou chamar aqui meu sargento Borracha. Seu dispor. Chamando agora o... Ele é o quê? Batoré. O patamar dele. Soldado Batoré. Soldado Batoré. Sentido. É mais disciplinado que eu, né, pai? É. Gente, vocês gostaram muito daquele vídeo lá, do passarinho, que eu fui lá e soltei o passarinho de estranhos. Ficaram com muita pena de um rapaz aqui, que ele está ao meu lado. E aí, pai? Salve, rapaz. Agora... Chegou? Chegou. Vou tirar o chapéu aqui pra rapaziada me conhecer. Então, parte 2 aí, como vocês pediram. É nóis. Cuida. Muita gente aí me pediu pra ele participar dessa parte 2. Ficaram com muita pena dele. Eu também. Mas ele não se safou, não. Eu não fiquei, não. Ficasse não, né? Filho da... O que é que a gente vai fazer? Chamei ele pra participar desse vídeo aqui novamente. Eu divulguei lá o canal, né? É, a galera se inscreveu? Se inscreveu, valendo. Rapaziada, de coração. Obrigado mesmo, é nóis. Tá fazendo pegadinha aí. Sucesso. Estourou. Vou deixar aqui, ó, o link na descrição. O canal dele tá. Vão lá e se inscrevam. Tá fazendo pegadinha também. E vai fazer hoje. Vamos ver como é que ele vai sair hoje, né? Eu quero ver. Vamos. Sargento Batoré. E comigo, Batoré. O Sargento Batoré. Borracha. Nossa, que todo mundo já conhece, que tem aquela, aquela frase de impacto. Comigo o bagulho é doido. Sargento... Sargento Batoré. Batoré não, sou borracha, né, velho? Borracha, vulgo. Sargento Borracha. Vulgo. E se vacilar, leva borrachada. Caralho, cuzão! Essa é a pegadinha de hoje. Vamos procurar aí os malditos, os meliantes que acham que nunca vão ser pegos aí. Criando passarinho sem anilha, sem registro e achando que nada vai acontecer. Ah, bom. Algemar também, que eu fui algemar. Algemar, né? Que é algemar, né? Pra sentir o gostinho do... Né? Tá preso, né? Apoio tá bom, apoio é teu. Eita. Ah, quero ver, isso quero ver. Papai. Vamos embora, vamos pro vídeo. Ainda bem. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Opa, cidadão. Boa tarde. Como é que o senhor tá? Tá bem? Engraçado é isso, né? O cara pergunta se tá bem, ele tá bem numa situação dessa. É, encurralado, né? E tá fazendo o que em cima, pai? Rapaz, tô aqui tirando lazer com o meu passarinho, né? Quê? Tirando o quê? Tirando lazer, né? Com o quê? Com o meu passarinho. Na frente de casa, fofocando da vida dos outros. Tem anilha, como é que é? É legalizado? Como é que é? Rapaz, tem não. Eu ponho ele não. Essa semana. Pegasse ele essa semana, né? Uma salva de palmas pra eles. Parabéns. Eita! É o quê? Como é que é a história? Gracinha. Como é que foi a história, ó? Tá com o que no bolso aí? Fala não. Acho que tô com a bolsa. Fala, vocês estão devendo alguma coisa? Ninguém tem nada aqui. Levanta aí. Ah, tá aqui. Vem na rua aqui, tomando ventinho, que tá muito calor, né? Eu mandei botar a mão na cabeça? Ah, tá. Tá pensando que isso é uma brincadeira? De que esse passarinho aí? Tu acha que tirar lazer cometendo um crime é tirar lazer? Tá esperando o quê? Tá esperando tu não é um Batman, mas tu vai aprender a voar. Desce daí. Oxi! Eu não sei se tu queria que eu te tire daí, né? Leva as borrachadas já? Pega o passarinho e sai daí. Dá teu jeito. Estacada, já levasse. Dá teu jeito aí. Tira o passarinho aí, pai. Eu vou te dar 30 segundos, pai. Posso contar? Pode. Tô entendendo. Vocês são o quê? Teu irmão. Esse passarinho de quem? É meu. Como é que é? É meu passarinho. É teu ou dele? É meu. Mas os dois irmãos é mesmo que você é dos dois aí. É, se é um do um do outro, né? Se é de um ou do outro. Tudo se que é dele, se é dele. Tudo que é teu é dele, tudo que é dele é teu. É verdade. Deixa eu fazer o baculejo hoje, borracha. Espera aí, eu tô entendendo. Tu tá entendendo o quê? O que foi que aconteceu? Você chega assim do nada. Olha, vocês são o quê? Vocês são polícia, vocês são... Olha, não interessa o que a gente é. Fique na sua. A conversa aqui é com os dois. Não, mas a gente quer saber. Se você não tá entendendo, daqui a pouco você vai saber o que tá acontecendo. Tá, vou ficar aqui só observando. E a gente prende mulher também. Tá certo. Tá pensando que a gente não leva mulher pra colônia, não, é? Colônia penal feminina. Tu sabe que existe, né? Eu sei disso. Deve ter. É melhor tu ficar caladinha. Pede pra ela calar a boca aí. É, cala a boca aí. Então não cala a boca dela.
Olha. Cara, chega aqui, fica de costa. Eu vou ficar estressado aqui já. Fica de costa. Bora, soldado. Dois. Rápido. Quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 28, 29. No tempo. Acho que ele tá entendendo o recado, né? Será? Ô cidadão, deixa a gaiola na mão aí. Bota a gaiola na mão. Que eu quero falar contigo com a cena do crime na mão. Sargento Borracha e Tenente Batoré. Me diga uma coisa, que espécie esse passarinho aí? Ele é o... Mano, sei lá, o boy me deu fim, boy. Tá gaguejando, né? O boy te deu fim, o nome dessa espécie é o quê? Bora! Rapaz, não. Tu não sabe, não? Tá. Como é que tu criou... Calma. Como é que tu criou o passarinho e tu não sabe a espécie dele? Que eu ponhei ele ontem, pô. Como é a espécie do passarinho? E eu sei lá, pô. Enquanto eu faço aqui a revista nele, tu faz aí 5 agachamentos na frente dele. Eu? É, não, sou eu. É como? Tu não sabe como é agachamento, não? Sim, ensina ele, como Borracha. Tu senta pra cagar? Assim, né? Acho que é. Assim? E o celular? Assim, agora. Assim, jogador. Assim, vai até ficar em pé pra ver se afasta, se afasta. Sabe daqui! Cala suas mãos. Tu tá falando muito, tu vai fazer também. Nunca levar seu baculejo, não, foi? Nunca levar seu baculejo, não, foi? Faz agachamento, tá esperando o quê? É como, como seja. Eu já te mostrei que é, passa, quer me fazer assim, de palhaço, aí, jogador. Passa de novo aí pra olhar. Assim, pode ser. Assim. Bora! Viu? Enquanto eu não acabar aqui, tu faz agachamento até eu acabar. Tá com o quê? Não, tô com nada. Hã? Tô com nada, não. Tu tá com o quê aí? Tô com nada, não. Filho. Beleza, então, quero ver. Você tá com algum passarinho? Isso aqui é o quê? Isso aí é meu. Minhas coisas. Pega no meu pai. Tuas coisas? Não tem nome, não? Isso é o quê? Tá achando que eu tô com cara de palhaço aqui pra ficar rindo? Não, tô rindo. Isso aqui é o quê? Meu pênis. Ah, teu pênis, né? Fica aí, encostado pra parede, encosta. Encosta, com a cabeça assim, é. E tu, parou. Faz o baculejo nele aí, Borracha. Mão na cabeça, bota a mão na cabeça. Abre as pernas, pai. Oxi, isso que eu tô brincando, de frente pra cá. Bora. Só observa. Tá falando o quê aí? Nada. Ah, tá. Pensei que tava cochichando aqui no pé do ouvido. Posso fazer a revista? Boné. À vontade. Não, velho. Essa... Por quê? Tu chega mexendo nas coisas do cara, pô. Coisa de quê? Tá mexendo aí, chega de boa. Olha no meu olho. Como é teu nome? Meu nome é Luca. Luca. Dá pra parede. Quem são esses dois aí? Meu cunhado e meu namorado. Teu cunhado e teu namorado? É. Tu tá com flagrante aí, é que a gente não achou nada com eles. Claro que não. Procura aí, Sarinho. Procura aí. Tá, tem alguma coisa aí? Procura aí. Se tiver de ter, dá com ela aí. Se dispensar alguma coisa aí? Tem nada comigo, não, meu filho. Eu só não posso te revistar. Claro que não. Se tocar em mim, já sabe. Vai acontecer o quê? Tu vai preso. Por tu, quê? Tu vai me revistar? Se eu posso... Já é, não é bom chamar uma soldada, não, pra revistar ela, que eu acho que essa menina tá com algum fragrante aí. Calma. Esse passarinho aí, qual a procedência dele? Não sei. Tu não entende passarinho, não, claro, né? Claro que não, entendo. Tu só entende sobrancelha, né? Com essa marca aí na mas sobrancelha, é claro, né? Meu tenente tá ficando nervoso. E aí? Meu tenente tá ficando nervoso. Calma. Qual é a espécie do passarinho? Tu vai falar ou tu quer que eu... Ele vai falar agora. Isso não, senhor. Tu vai falar ou tu quer ser algemado? Como é que é? Mano, quer senhor, que eu meta o grampo em tu? Quer faz que eu bote comigo, algemão? Não, qual é a espécie do passarinho? O que tá acontecendo aqui, velho? Olha pra frente, qual é a espécie do passarinho? Eu não sei não, meu senhor. Aqui. Pra ver se ele... E bota a mão na cabeça. Dá um enquadro nele aí, por favor. Ixi, mas... Vem a boca pra um. Abra a perna, bora. Tira o passarinho aí. Eu vou pegar o coração. Eu vou tirar a cabeça. Tem alguma coisa aí? Não, senhor. Nada? Não, senhor. No bolso dele tem. Vem no bolso dele, esvazia o bolso aí. Se tem algum. Sei lá, amarelo. Tô vendo o volume aqui. Isso é o que, jogador? Hein? Isso aí tá guardando. Isso é o que, jogador? Meu saco, meu senhor. Hã? Meu saco. Ah, tá. Pensei que fosse uma bolsa de droga, alguma coisa. Muito volumoso. Posso fazer uma pergunta pro senhor? Faça, duas. Vocês são do quê, na verdade? Vocês são do Ibama, do Exército, Maurinha... Quê? Aeronáutica. Vira pra lá. Pra tu não correr. Eu toquei na tua gaiola ali. Cheira isso aqui. Eu acho que isso é cheiro de quê? Rapaz, meu senhor.
Cuca. Fala, meu irmão. Vou botar de novo pra tu ver, viu? Isso é cheiro de quê? Diz aí. Cheiro de cu mal lavado do cara. Catinga de quê? Catinga de quê? Meu senhor, me respeite. Hã? Capinha de quê, tudo você certo? Que tem lavado, respeitar, né? Fala alto, jogador. De cu mal lavado. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. É um passarinho que tu não dá banho, né? Cheira de novo. Oh. É como eu falei, né? Tem que comer, né? Pode ver que eu nem botei comida pro passarinho ainda. Tu não botasse comida pro passarinho. Se tua mãe te desse comida, ou tu não tivesse comida em casa, tu ia fazer o quê? Hein? Ia passar fome, né? Qual é a espécie do passarinho? Eu não sei não, senhor. Responda o tenente, rapaz! Calma, irmão, não é assim. Calma, calma. Calma, calma, calma. Ele tá ficando nervoso. Tá vendo, né? Calma, calma, calma. Bota a mão pra trás. Aí vai desenrolar. Fica de frente aí os dois, agora. Encosta na parede. De frente pra mim, de frente. De frente pra mim! Tu é surdo, é? Pega o passarinho aí. Rápido. Vê bem, esse passarinho é teu, né? Certo? Certo? Certo. Sim, senhor sargento. Rápido que ele sim, tá senhor falando sargento. Contigo. Olha, tu responde rápido que ele tá falando contigo, viu? Direito, sim, senhor né? Sargento. Oxi. Se eu me estressar, abaixa o celular, tá filmando o quê aí? Ah, não é hora de tirar foto, não. Isso aqui é um baculejo. Tu nunca passasse por um baculejo, não? É, bom ficar calada mesmo, porque já sabe o procedimento, né? Como é que responde? Como é que responde? Não, senhor. Como é que responde? Não, senhor. Sargento. Sargento. Que raça é esse passarinho aí? Periquito. Pensa que tem algum besta aqui, né? Ai, tu tá me achando com cara de palhaço, é? Tu tá rindo por quê? Tu tá me achando com cara de palhaço? É! Ô senhor, pra prender o bichinho aqui, né? Meu bolso aqui tá com a nota aqui, senhor. Oxi. Pode até ficar com o senhor. Pô. Não, não tô querendo dinheiro não, a gente tá querendo, tá querendo comprar a gente? Tá é? Querendo comprar. Ah, mas eu perdi um passarinho assim. Como é que teu passarinho nada. Canta? Ele canta com a boca, né? Como é que ele... Se tu fazer o mesmo som que ele fizer, a gente deixa tu vazar daqui agora. E tu me der essa... Tu tem quanto aí no bolso? Repete aí o som que ele faz. Qual o som que ele canta? Normalmente ele tá cantando nada, meu filho. Ele só fica piu, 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 piu. É um pinto agora. É um pinto. Palhaçada isso. É um pinto isso. Isso pra mim é um pinto, não um passarinho, não. Como é que essa espécie faz? Como é que essa espécie canta? No momento, como eu falei, no momento... Como é que essa espécie canta? Se tu não sabe, tu vai inventar. Que isso, rapaz? Você é calmo. É criador, né? É, então, mais ou menos, ele sabe. Se tu é criador, tu sabe, não é não? Batoré. Se é criador, então... Como é que esse passarinho canta? Me fala. Eu não sei não, senhor. Não sabe? Não sei ah, pois trata de saber, bora. Tu escutasse qual bora. É meu nome? Não sei assoviar não. Tu escutasse qual é meu nome? Soldado Borracha, tá a fim de levar uma borrachada? Não sei. Como é que o passarinho canta? Eu não sei assoviar não, meu senhor. Inventa. Dá teu jeito. Mais alto, mais alto. Tá esquisito, viu? Na tua casa tem mais lá, como é que é? Tu sabe qual é a sensação de ser algemado, preso? Comandante Borracha, o que é que a gente faz nessa situação? Batora aí, Borracha. Rapaz. Algema, cadê a algema? Aqui, algema. Que é isso? Vai prender? Chega na hora. Se tu falar mais, vou te prender. Tem mais duas, viu? Tem mais duas algemas ali. Oi, ó, tu fica caladinha, pra dá a gaiola aqui, a ele. Vira de costa. Fica caladinha não, fica pianinha, viu? Vira de costa aí, jogador. Tenta se soltar. Dá não, senhor. Dá não, né? Qual a sensação? É preso. É preso. É bom ou ruim? É ruim. É ruim, né? Agora imagina o passarinho aí. Que não consegue falar, não consegue nada. Ainda depende de um meliante igual a tu pra botar comida. Tu já almoçou hoje? Já, graças a Deus. E o passarinho, já comeu? Eu botei a comida pra ele, hein? Tu botou, né? Botei. A gente vai te algemar e a gente vai soltar o passarinho. Certo? Não, faz isso não, velho. Como... Faz isso não? Agora tu vai querer chorar, é? Tu vai querer chorar agora? Agora não adianta, né? Agora já sabe que quando pra aprender o passarinho, não tem como. Quando é pra aprender, não fica fazendo essa carinha de chorinho. Safadinho, né? Como é que o passarinho canta?
Como é? Não sei não, mas como é que passarinho como canta? É que passarinho canta. É, tá saindo, velho, tá saindo. Algema ele, só pra tu ver como é a sensação de ser preso. Pra lá. Pega a gaiola ali, Batoré. A gente vai soltar esse passarinho agora. Ele mesmo vai soltar. Mesmo vai soltar. Tu mesmo vai soltar, jogador. Faz isso comigo não, mas... Bora! Não, você tu quer soltar agora. O passarinho tu prejuízo, ou tu quer ir preso? Senhor. Tu quer ser preso? Quer ser preso? Vamos fazer o seguinte, faz três agachamentos agora, rápido. Rápido! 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 Eu falei rápido. Rápido? Eu tava só brincando. Solta o passarinho, pega da gola aí. Não, meu senhor, faz isso não. Bora, jogador. Vocês são do Ibama, é? Eu vou perguntar a última vez. Como é? Vocês são do Ibama? Do Ibama? Do Ibama? Sim. Por quê? Pelo jeito. Pelo jeito? Sobre passarinho. A conversa aqui foi sobre passarinho. Ah, entendi. Então você já descobriu o erro onde é que tá, né? Já. Pelo menos uma decente aqui nesse meio. De qual é a raça do passarinho? É um sem açúcar e pimenta. Poxa, era pra tu ter falado não, pô, não. Qual foi, Braquel X9? Ah, espremeu a laranjinha. O passarinho deve ser dela. Claro que é. E como é que tu entende mais do passarinho que os cabas? Ele falou o quê? Que era periquito pra não ser preso. Ah, eu tô a todo momento me vendo fazer pergunta pra ele ali e tô ficando calada. Tu acha isso certo? Tu acha que tem algum palhaço aqui? Não. Quem vai soltar o passarinho? Dos três. Ela. Ela. Eu? Ela, né? Vai soltar o passarinho. Tá sabendo demais pro meu gosto. Eu acho que pra mim ela tá escondendo alguma coisa. Só pra tu deixar de ser palhaço, a gente vai soltar o teu passarinho. Quer que eu solte o passarinho ou quer que eu te leve vocês três presos? Solta o passarinho. E aí? Solta o passarinho, né? Tem anilha? Tem não. É irregular. Todo troço. Todo troço. É mais. Tá mais tição aí, sabe? Mais tá troço. Tá é? Tá. Como é o nome? É o Sonha Supimenta. Sonha Supimenta, tá né? Tá em extinção, tu sabe, né, jogador? Não tô lembrado, não. Pega o passarinho na mão, bora. Eu quero tem que você pegue o passarinho na mão. Bora, sem deixar ele fugir. Sem deixar ele fugir. Deixa ele preso na mão. E antes de soltar, todos vão gritar: Viva, Viva a liberdade. Liberdade. Como é que fala? Viva a liberdade. Muito bem. Calma. Isso. Não solta. Segura. Venha pra cá, pra frente. Com a mão na testa. Depois que soltar o passarinho, vocês vão dizer o quê? Viva a liberdade. Vão dizer o quê? Viva a liberdade. Todos juntos. Um. Ela é folgada, viu, bicho? Folgadinha. Pode soltar. Viva a liberdade. Viva a liberdade. Muito bem. Coisa boa, né? Coisa é. Linda de se ver. Palmas pra vocês. Serviço concluído. Bora, sim, jogador. Volta. Preso. Não deixa calma, ele embora, não. Calma, deixa ele embora, não. Não sabe o que quer, né? Então é muito indeciso, né? Como é que se diz a frase? Como é que você diz? Obrigado, meu senhor. Viva. Viva. Bem alto. Viva a liberdade. De novo? Mais alto. Viva a liberdade. Mais uma. Mão na testa pra bater continência e fala. Viva a liberdade. Mete o pé daqui. Eu ainda posso te levar preso, porque isso foi um crime. Eu vou te dar 3 segundos pra tu sair correndo daqui. Essa gaiola a gaiola vai ficar com a gente. Ele vai botar outro passarinho aqui. É verdade. Se eu voltar aqui e pegar vocês três com o passarinho de novo, dessa vez eu vou levar. Eu não vou levar dessa vez porque eu ainda fui com a cara dessa meliante aqui, ó. Guardar o quê? É. Não, não fica nervoso, não. Calma, calma. Eu vou me estressar. Calma, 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 calma. Resolve tudo com... Acho que ele vai querer morar dentro. Palhaço. Um, dois. Grava ele correndo. Grava ele, grava ele. Ei, boy, ei, boy. Que bom apedor do cara. Qual é, mano? Mó cheirão de pipo. Vocês ainda estão aqui. Ei! Olha o menino ali, ó, atrás da árvore aí, tá indo na pegadinha. Oxi! Oh, tá brincando comigo, pegadinha? E ele deixou a sandália. É
minha. Tá roubando. É pegadinha dos caras. Pegadinha de internet, tá ligado? Pegadinha, meu parceiro. De internet do YouTube. Sei, tá ligado? Se você chegar assim do nada, assim, abortando a gente. Pá, abortando? Abortando a gente. Eu tava assustado, você conseguiu me levar ó, dessa vez, pô. Ei, o que é que vocês acharam aí dessa situação? Oxê, eu legal, um susto. Legal, foi bom, né? Foi bom. E aí? Foi, ó. O passarinho me mordeu. Foi? Sério? E tu tava rindo? Tu desconfiou alguma coisa? Ele tava rindo às vezes. Foi, tava rindo. Foi, é porque achei engraçado você botar na mão na pessoa e falando assim, quase beijando. Aí. Turu, a gente pode colocar lá? Pode. No YouTube? Pode. E o passarinho? Passarinho não tem nada não, deixa pra lá, depois eu pego outro aí. Ih, cara! Opa, aí, é o quê, rapaz? Tá ficando doido, né? Vou pegar mais não. Gente, aí, ó, pra vocês aí que criam um passarinho irregular. Não cuidem mais. E aprenderam, né? Tamo junto, até mais. Passarinho já era, filho, já era, já tá aí. É nóis, é nóis. Tamo junto, ela é braba, né? Falou, tamo junto! Fala galera, eu tô aqui pra dar um recadinho rapidinho pra vocês que quer fazer uma renda extra, tá? E eu tô aqui pra falar da Blaze, mas é só pra você que é maior de 18 anos. Ó, vou logo mostrar como deposita. Você vem aqui nesse botão vermelhozinho que vai ter todas as opções, como Pix, boleto, transferência bancária. Você escolhe a sua e só vai, moleque. E aproveita que eles estão com o sorteio semanal de inverno, onde a cada R$1.000 apostados, você ganha a chance pra concorrer a R$1.000.000 toda semana. Clique no nível e entre na aba da imagem abaixo. E os sorteios serão feitos ao vivo pela Blaze. Vamos jogar aqui o Mines. Eita, bom, mano, eu apostei 6.000 e vou tirar 70. Não é possível. Vou até gravar isso aqui, gente. O inédito eu fiz, o inédito. Gente, eu botei aqui, tô jogando Mines na Blaze. Eu botei 6.000 e botei a quantidade máxima de bombinhas aqui, que é nesses quadrados. Tem 23 bombinhas, eu só posso acertar um. E eu fui e acertei. Eu botei 6 e vou retirar 70.000. Ó, mano do céu! Meu Deus! Eu fui na outra e acertei! Mano, ganhei 70 conto! Eu tô aqui sem acreditar. Eu tô em choque. Choque! Inscreva-se na Blaze com meu código e receba o bônus de boas-vindas, tá bom?